Alô, quem é que anda aí, pá? Só o Rodrigo é que está aí? Como assim? Ninguém fala, só o Rodrigo é que fala hoje. Deixa-me aqui. Caraças. Quem? Ah, está aqui. Ora bem, como é que é, Zé? Tudo bem? Ah, bom, então ninguém mais falava. Porque quero ir lanchar, se calhar quero. Como é que és, Zé? Tudo bem, bro? Como é que é, Blé? Já devem ter reparado, hoje em princípio não vai haver grande RP, né? Os gajos hoje não disseram nada, por isso obviamente não vou. Tranquilo, e tu, Blé? Ora bem, Zé, o que é que eu estava a pensar fazermos aqui nesta streamzinha até a hora de jantar? Já sabem, ver um. Não. Zé, olha para o título. Talvez meus vídeos. Estava a pensar, se calhar, e vou-vos mostrar que eu sou muito bom em geografia, jogando mesmo, muito bom, mesmo, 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 muito bom. A jogar um bocadinho no GeoGuessr. Vamos ver se até que ponto é que acertamos, né, nas cenas. Depois, pá, não sei, jogar qualquer coisita, talvez, não sei. O que é que tem? Está tudo aí contigo, Dinis. Ok, já fiz aqui a minha continha. Posso já meter na cena. É whatever. Pois isto, se calhar. Olá, como é que é, João Silva? Pá, se calhar vamos para os mais fáceis, não é? Aqui Estados Unidos, sítios famosos, mundo, União Europeia, Canadá, França, Espanha, isto deve ter Portugal também. American Small Towns with European Names, what the fuck? Space Guesser? Geodetetive? Dump Test, olha, isto é para mim. Teste do burro. É dos mais populares. Vamos fazer o dump testes. Eu não vou acertar nenhuma, pois não, Zé. Bora. Eu provavelmente não vou acertar nenhuma hoje. 8 segundos, como assim que é isto? Demora mais ou menos 8 segundos a fazer a cena? Espera aí. Peraí, não me digas que o GeoGuessr é pago. Eu era free account. 5 minutos durante. Pera, pera, pera. Olha, se isto for pago, também só jogo uma vez. Ah, ok, é, com os amigos é ilimitado. Ok, experimentamos isto e depois vamos fazer outras cenas. Que grandes coisas. Mas tentamos fazer isto. Pronto, há 5 minutos, jogamos isto durante 5 minutos. Single player. Ok, Amsterdão. Estamos literalmente. Estamos literalmente com uma placa a dizer Amsterdão. Parece ser tipo uma. Uma praça central qualquer, com água. Não faço ideia nem que é isto, né? Mas. Onde é que é a Holanda? Para aqui, algures. Será aqui? Store Plus? Ou aqui? Não. Ei, mas isto aqui tem bué de sítios com água, Zé. Espera, parece ter aqui uma cena. Isto é tipo um parque, mano. Isto aqui é tipo uma cena d'água.
Windows 11, já tenho Windows 11 há tanto tempo, Zé, estás a falar do quê? Sei onde é que é essa porcaria. Podia ser aqui, mas. Ou então aqui, pera. Não, não. Aqui! Será aqui? Aqui tem uma. Não, não é. Eu sei que é. Bem, é Amsterdão, né? Que isto é para os burros, mas. Estás a mandar spoilers, ó bué! Aí, também como é que eu ia. É suposto eu mostrar que sou burro! Olá Vasco, como é que é, bro? Eu disse olá Pedro, não disse? Acho que acabei de dizer. Ok, até já, até já. Bem, whatever, olha, eu não vou estar à procura. É que só temos 5 minutos, pelos vistos, por isso não vou estar aqui a perder muito tempo. Espera, isto pode ser. Espera, isto aqui não tem tipo sendas marcadas de. Talvez aqui. Parece ser um monumento. Ora, ora, vamos pôr aqui. Ah, era do outro lado, olha. Perto, close enough. Era do. Onde é que nós estamos? Terminal de Giancolo, isto é quê? Isto é Itália? Isto é onde? Opa, eu juro, este edifício não é estranho. O edifício não é nada estranho. Mas agora também não tenho a certeza qual é que é. Estava a tentar ver ali a bandeira. Palazzo Cardinal Cesi. Tabachi. Estou a tentar perceber aqui isto é. Roma. Roma Pass? Isto é em Roma? Ah, grande abraço, amém. Isto é em Roma. Ah. Espera aí. Eu vi isto num. Espera, olha que é isto. Eu não sei o nome disto, não me lembro do nome. Mas espera. Deixa eu ver se pelos nomes. Que eu vejo aqui. Isto é Vatican City. Isto é esta parte. Espera. Isto é Vaticano? Tem supostamente uma grande praça central. Piazza San Pietro. Será a Piazza San Pietro? Vamos tentar. É! Olha! É, só que era aqui na estrada, porque é o ponto. Não está mal! 6, 400 metros! Ué, para dar spoilers! Tem que ser eu a adivinhar! Ai, o caraças! Mas por acaso eu descobri antes de tu dizeres. Antes de olhar para o chat. Ui, já vi. Try for free. Espera aí. Como é que eu consigo try for free? É 3€, mano. Jesus Christ. É try for free. Agora só posso experimentar daqui a 5 minutos. Daqui a 10 minutos. O refill. Vamos fazer outra coisa. Daqui a 9 minutos que podemos continuar. Mas tem que ser eu. Tem que ser eu. Se eu precisar de ajuda, eu digo. Zés, eu sou bem inteligente. Mas este é o dump test, né? Este é para os burros.
Por isso, é, sim, é uma aula de geografia. Não, vocês não conhecem este jogo, mano. Isto até tem Battle Royale, mano. O GeoGuessr dá para jogar multiplayer, meu. E tem tipo Battle Royale de GeoGuessr. Oh, Play With Your Friends. Ongoing Games. Dá para ver jogos? Ah não, isto é o jogo que eu estou a jogar. 3 de 5, ok. Competitivos. Tem competitivos, és. Oh. É giro, é. Deixa-me só... E vocês assim vêm com o conforto, que eu sou bastante burro mesmo. Ah, pá, vejam um videozinho. Eu pus aqui um vídeo assim engraçado por acaso. Apareceu-me na... Nem estou sub. Está sub. É 10 minutos. Ou seja, vamos vendo vídeo depois enquanto esperamos para aquela porcaria. Isto basicamente é quando os idiotas jogam videojogos. Pronto. Vamos ver o que vai sair daqui. Não digas que ele vai morrer com uma ovelha. O timing. Oh my god. Como assim? LOL, what the fuck? É da Wizard. Puma! Olha ela. Ai, o cara saiu no esco... Watch Dogs. Isto é só fails, mano, como assim? Oh my god. Oh, hello. Hello, bro. So dizzy. How do I talk to him? Oh, fuck. Como é que eu falo com eles? Tu mandou-lhe um manguito. Try me, bitch. Ai. So I can do my work. Ay, kind of. Nowhere to run, nowhere to hide. What the fuck? Ah, tá bom. O que é este? Ah, é o Let Loose. Eu não tenho este jogo. That's a tank. É um jogo que eu queria experimentar. Ah, tem que mostrar um jogo que vai ser este. Yeah, yeah, keep talking, shit bag. Shut up, fucking idiot. Oh, you like to talk, huh? Eat my ass. Hop là. Vai se mandar pro buraco, não? Ça se passe comment? Ah oui, là, il va venir. Je voulais le faire tomber. Je voulais le faire tomber, mais... Oh, il se casse. Oh, quoi? Ah, la connerie. Oh, la grosse Dark Souls de souvenir. Tá tudo aí contigo, bro. Oh. What the fuck? Battlefield, assim, Battlefield. Hahahaha.
Que ganda fail. Olha o Sea of Thieves. What the fuck? Oh my god! Escape of Tarkov. Só joguei uma vez esta merda, tenho que jogar isto outra vez. Isto aqui, isto aqui parece um jogo mesmo. Este parece não. Isto é um jogo mesmo daqueles tensos. Are you a woman? Yes, yes I am. Ai, ai, ai. Olha. Ai, é casar também. Isto é mais azar. Cyberpunk. Olha, nem sabia que estava para jogar pulos do Cyberpunk, curto. Squad, este jogo parece estar muito bom, só que ainda é um bocadinho de carito. Oh my god, it actually opens! Vai rolar uma da ficha, esfregado. Tem que arranjar. Ai que voo! Tem que arranjar o meu VR. Arranjar, limpar o meu VR para fazer meus streams de VR. Olha o DZ. I can give you a quick introduction if you'd like. Oh, that would be awesome. Thanks, mate. Ai, o quê, mano? Olá, Bruno, como é que é? Olá, Gonçalo. Bird. Bird. Dawaj, idziemy po niego. Jest za mną, za kontenerem jest. Tu ty! Ok, foi o amigo que o matou. Puma. Correct. Eu não paro com nada. What the fuck? Que jogo era aquele? Insurgency. Mano, só terroristas, what the fuck? Como assim, Zé? Vai ser morrado lá para baixo, morreram os dois. Ah não, ah, como é que ela morreu? Que sorte! Olha, olha, olha! Olha! Inimigo é aquele! E um rocket nos cornos. Airstrike incoming. Yep,
just happened? I'm just keep on pinging that fucking tank. Right there. No, too far. It hurts! I can't feel my legs! No, we're Americans, man. You can shoot like 100 and something meters, man. Mitchell, please, I'm sorry! Bazooka's the fuck out. Boa tarde. Boa noite, bom dia. Way I see it, the biggest problem these days all stem from the fact that most people don't stop and think before they act. Not every problem is... What the fuck? Okay, okay, tia. Olha, olha. What the fuck? Tu tá bem? Vamos continuar que já deve dar. Ora bem. Isto não é a coisa da América. Não sei o nome. Em Washington. Onde é que é Washington mesmo? Aqui, não é? Olha aqui, Washington. Agora onde é que é isto? Capital? Não. Capital Hill. Será aqui? Capital? Tem água? Não, não tem água, então não é aqui. Não, Capital, acho que é diferente. Mas deve ser aqui perto. É aqui. Olha. E isso aqui, pera. Eu pego umas escadas. Será aqui? Não. Não, que aqui não há água. Então quer dizer que é do outro lado. Vai aqui. Spot on! LS, mesmo em cima, Zés. Mesmo em cima da cena. Mesmo em cima da cena. Queres um grande abraço? Quero um grande abraço. Manda um grande abraço. Fiquei a 11 metros. Aí era mais perto. Olha, 11 metros é bom. Espera. GTA San Andreas. Ou GTA 5. Isto é o Santa Monica Pier. Onde é que é Santa Monica Pier mesmo? Califórnia? Colorado? Califórnia? É Califórnia? É, não é? Não? Ou é Flórida? Onde é que é? Olha, não faço a mínima ideia. Não, tem que ter água. Não faço a mínima ideia onde é que é, mas... Não é Miami? Não. New York? Eu não faço a mínima ideia onde é que é. Sei o que é... Mas não sei onde é que é. Sei que... São Francisco? Era São Francisco. Eu não faço a mínima ideia onde é que é isto. Sabe-se... Um gajo à procura. Colorado. Onde é que é Colorado, Zés? Los Santos. Los Santos, Los Santos. Pá, Los Santos é Los Angeles. Ah, foda-se que burro. Long Beach. Long Beach. Yeah, Luiz, yeah. Também basta. Agora tem que ir procurar. Ora bem. Onde é que essa merda está agora? Long Beach. Será aqui? Agora é encontrar onde é que essa porcaria está. Eu estou só a olhar para o chat depois de descobrir as cenas, que é para não levar spoilers. Pois, agora. Agora, onde é que isso está ao certo? Tem que ser neste... Pá, tem que ser para aqui, mano. Santa Mónica. É procurar por Santa Mónica. Deixa eu ver. Deve ter aqui um sítio de Santa Mónica, digo eu. Oi, chefão.
Está aqui. Santa Mónica. Pier, está aqui. Isto é na estrada. Estava aqui, né? Na estrada. Como numa interseção. Por isso é aqui. Ah, era um bocadinho atrás. 5 metros. Close enough. Isto. Londres. Big Ben. Olha, está numa ponte perto do Big Ben. London. E agora onde é que está o Big Ben mesmo? Tower of London. Buckingham Palace. Não sei se aparece aqui o Big Ben. London Bridge. Isto tem bué de pontes, mano. Isto é só pontes, é? Isto é onde é que está isso? Deixa eu ver se há aqui mais algum ponto de referência. Eu acho que este, isto é capaz de ser um ponto de referência. É pertíssimo de dois pontos. Por isso, há três pontos. Há três pontos. Vejo uma à esquerda ou outra à direita. Por isso, será uma destas? Vem aqui. E vou espirrar. Olá, André. Olá, Arco. Oi, vou espirrar. Não? Vou ver. Não, não. Isto, Zé, isto é o teste para burros. Zé, isto é o teste para burros. É o dump test. Agora pensa. Agora há aqui cenas bem difíceis. Uma, duas, três. Será aqui? Será aqui? London Bridge. Será London Bridge? Será London Bridge? Não. É aqui, olha. Yeah. Olha, o Big Ben está aqui, afinal estava aqui, tinha que procurar com mais atenção. Mas pronto, close enough. Era uma das pontes. Olha aqui. E aquilo que eu estava a ver. Era o aquilo que eu estava a ver era o Palace of Westminster. Ok. Ok, vai parecer que isso devia ser algum monumento assim importante. Ok. Epá, não tive mal. Não tive nada mal. E agora, play again? Mas que a play é outra coisa. Isto aqui para jogar com amigos, com o pessoal, acho que é coisa. Olá, André. Acho que é disse. Olá, André Pereira. Yeah. Estás com dificuldades a encontrar a ponte. Zé, Londres tem lá sei lá quantas pontes, mano. Agora, um gajo vai intercalando uns vídeos. Ah, Portugal. Como é que um gajo faz uma pesquisa? Deve dar para pesquisar. Urban World, European Stadiums. Olha aqui estes estádios europeus. Bora fazer este. O pessoal gosta de futebol, vamos fazer estádios. Só que só podemos jogar daqui a 7 minutos. Por isso. Vamos ver um vídeo. O Tiago diz-me que deixou lá. Pronto. Um clipe do Carioca. Ok, já vi tudo. O que é que o Carioca fez? Já? Boa, Denis. Nice. E agora ouves-me? Ah, agora sim. Ah tá, olha aqui este truque. Está a ver o isqueiro? Sim. Um, dois, três. Por que é que eu perco o tempo com essas merdas, cara? Ai, Tiago, falece, mano. Falece, bro. Falece, bro. Falece. Isto falece devagarinho, mano. Bem, mas juro o que agora? Uma compilação qualquer. Falece, mano, falece. Um Try Not To Laugh. Try Not To Laugh. Laugh Challenge. É que nem no timing. 4 milhões de views, vamos ver.
Vou só dar aqui uma pausa, tenho que ir buscar um bocadinho de papel para me assoar. Ai meu Deus, ó Tiago. Ai meu Deus. What? Que é que... Zé, deixa o like, pá. Espera que acabei de não ver nada outra vez. Ah, o gajo já a rir. Sit. What a good boy. Okay, so people say that it scans your features and it's actually accurate. What? What? What the fuck? Pulling up a roof. Mano, não dá pra não rir, mano. Jazz apples. Zabudu bipo du bazem nu. Não, Diniz, hoje não vou, bro. O que está a fazer cálculos? Desculpa. O que estás a fazer? Vai dar cálculos e manda-se para a água, Zé. Como assim? Não estava à espera. Como é que essa não teve piada? Isto não dá vontade de rir. Aquilo não dá vontade de rir, aquilo é só triste. That's something stinky. Who's pooping? I have something to clean that up. Um dia triste, um dia triste. No. You want to see my ass shake? Yes. You like that? No. How can I help you? ¿Hablas español? Un momento. Hola, ¿qué le puedo dar? Can I get a large Dr. Pepper? Bruh. Bruh. Nice shot, dumbass. The fuck? Tirar print. I told you. You die for that. Roll that double 10 again, baby. Double 10. Oh my god. Double 10. Oh my. Damn, what is that? Bem jogado de Dambes, burro. Give it a
This is pretty cool. I just go by she, her. What about you? I just use my name as my main pronoun. What's your name? Nick. Nick. Yeah, but my secondary pronoun, I just go by her. So just like you go by she, her, instead of she, I go by Nick, basically. So I got this exercise that I do basically for us to get comfortable with each other's pronouns. So you, I'd go, you're she, her, you're she, her, you're she, her. And for me, you'd go, you could so go. So you're Nick, you're... Que quebra, eu já tava mais fera. Quebra. Como é que é a cebola? Come on, bro. Are we lovers? Eu vou ser sincero, este gajo pelo visto tem boa da gente a ver, né? Boa da coisa. Eu nem sei quem é o gajo e não me mete piada nenhuma. Are we friends? No. Are we gay? Yes. What? Bro, how did you get down there? Uau, olha ali Flintstones. Só faltava. É claro, não tinha motor os Flintstones. What are you gonna do? Probably gonna go up, clip my front edge, land on my side, break four ribs, and just wait for ski patrol. Sick. Not today, government. The flu kills more than tornadoes. Espera, deixa-me ver o que é que eu não apanhei, é que recebi uma mensagem lá a ver. Ok, entendi. Eu quero um fato destes, mano. Eu quero um fato daqueles, mas... O que é isto, mano? You stated that you believe there could be an infinite number of parallel universes. Does that mean that there is a universe out there where I am smarter than you? Yes. And also a universe where you're funny. Okay. Oh. Yeah, I think the wall's broken down enough. Shoot it. I want to see if it hits me and sends me fire. Oh, yeah. I'll do that. See if I grab it. Look at this dude. Wait till you see the... No. Look at the top of his head. Back of his neck looked like a sirloin steak burger. Oh, he tried it. Só já com as piadas. Olá, Gonçalo. Na hora. What do you want? Bem, vamos pôr pausa. Ladies have a seat. Ai meu Deus. Vamos fazer aqui os estádios europeus, bora. Já conseguimos jogar mais 5 minutos.
Single player, bora. Estádios europeus, Jess. Azelstand. Onde é que é isto, mano? Ah, pois, eles são espertos, dão blur nas... Azelstand. Gat. Isto é aqui. Holandês? Não. Algo assim parecido? Tentar descobrir onde é que é isto. Se joga uma bandeira. Mandi. Onde é que é o Mandi, mano? Onde é que é Mandi? Está vivo? Não pode. Isso estraga o jogo, né? Se for traduzir, bastava eu traduzir as palavras no Google para descobrir o que é que era. Ai, mano, sei lá. Isto não dá para dar reset. Turn to start, ok. Vamos para o outro lado. Só se achar o bed, não digam, Zé. Baroque, corte, Lili Baroque. Lili Baroque. Vou tentar descobrir a cidade, mano. UK. Pera, isto é no UK? Pera, isto... Não pode ser. Não, isto não é UK. Espera. Terá habido gol lá o... Pode ser na Grã-Bretanha, lá... Espera, lá no... Lá tipo na Grã-Bretanha não tem o Gael e coloquei aquela merda. Pode ser uma dessas cenas. Por isso é que tem Quartz Diocletian. Não sei, mas que po... Aí não faz. Oh, mas porque. Olha aqui, está em inglês. Estão a ver? Isto tem. Está, tipo, tem cenas em inglês. É isso, Irlanda ou em Gales? Nunca na vida. Mano, este carro está sempre à frente. A ver se vi alguma coisa, alguma bandeira. Vou tentar aproximar-nos dali, não dá para fazer. Ah, dá para fazer logo assim, boa. Sports Bar and Kitchen, Riverside. Que? Que é capaz de assinar. Old Green. Fiquei igual. Está em inglês e está... Canoli Dines. Carleon. Oh, meu Deus. Só tem que esta bostas, é? Eia, que podre. Que é isto? Sei que é Wall. Aí, Zés. Isto tem. Isto está tipo Irlanda, mano. Newport. Não vou jogar GTA hoje, mano.
Road closed except pedestrians on the vehicles. Newport. Onde é que é Newport? Inglaterra? Newport? Onde é que é Newport? Irlanda? Deixa-me dar música porque isto não tem música. O tempo já acabou, né? Mas já está para escolher um. Não vamos é para o próximo. Nem reparei no volante à esquerda, mano. Nem reparei no volante à esquerda. Irlanda é o país de Gales, já. Porque eles têm tipo os gaélicos e não sei o quê, né? Não sei se é gaélico ou se é outra, acho que há outra língua qualquer. Só que agora sei lá onde é que é Newport. Não sei se é na Irlanda, se é no... Pode haver mais com o Newport também, né? Pode haver mais com o Newport. Tenho quase certeza que há um Newport em Inglaterra. Escócia não parece que seja, né? Quer dizer... Na Escócia há o gaélico. Gaélico não é da Escócia. Pode ser. Também pode ser. Bem, ao menos se passa, sabemos mais ou menos onde é que é. Agora, qual é que é o estádio? É que isto é os estádios do... É estádios. Se tínhamos que encontrar a cidade. Não, não pode ser Inglaterra. Inglaterra não ia ter aquele... Digo eu. Acho que não ia ter aquele... Onde é que será que está? Então é se descobrimos alguma coisa mais, uma bandeira ou assim. Newport. Mano, será a Inglaterra mesmo? Pode ser uma zona da Inglaterra com raízes, com raízes, né? Pode ser mesmo a Inglaterra mesma. É porque eu por acaso quando eu vi Newport eu pensei Inglaterra, mas depois... Pode ser assim numa zona se calhar mais a norte? Newport. Não faço a mínima ideia de quem é Newport. Mas calculo que tivesse assim numa destas cidades. A cena é o texto estranho. A língua estranha. Wolverhampton. Eu curto que o Correco pergunta se quer uma dica, mas depois não espera que eu diga que sim ou que não, diz logo a dica. Pois, Gales, espera aí, ainda não fui a Gales. Gales é... Para aqui. Está aqui. Gales. No Porto.
Olá, Fábio, como é que é, bro? Está tudo aí contigo? Agora, está aqui em Newport, onde é que vamos... Contra o estádio. Estava lá. É Gales, é Gales ou Irlanda? Era Gales. É que é, Ricardo. Estamos a ver vídeos e a jogar um bocadinho de GeoGuessers. Agora... Isto aqui é Newport também. Agora onde é que está... Onde é que está o estádio? Tranquilo, Zé. Tranquilo. Não seja grande coisa. Pá, eu vou meter aqui e pronto. Mas era fixe mesmo encontrar o sítio. Talvez seja aqui alguma coisa que eu tenha visto. Nomes... Universidade, Newport Center, Primark, não vimos. Faulkner, Car Park, não vimos isto. Passamos a ver. Espera. É o Oakfield. Pode ser deste lado. Este é bichudo, né? Aqui é Newport a mesma. Ah. Newport. Pode ser em qualquer sítio, mano. Sailing Club, não. Olha, não me faço a mínima ideia. Não faço a mínima ideia, Zé. Onde é que está o estádio? Olha lá, Simão. Talvez seja aqui alguma coisa, mas... Eistel Ezel. Espera aí. Vamos tentar dar a volta aqui ao estádio, Zé. A ver se vemos aqui alguma coisa. Isto é que isto é uma grande volta. Vamos para o outro lado. Olha aqui. Olha, LOL, se eu tivesse vindo para aqui, Zé. Zé, se eu tivesse vindo para aqui. Ai. Está literalmente aqui a dizer Wales, olha. Ponto Wales. Raby. Croeso, welcome to Rodney Parade. Newport County. É o nome do clube. Newport County. Como é que é, Lucas? Newport County. Rodney Parade é aqui. É aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui. É aqui. É aqui, Zés. Agora, resta saber em que estrada. Ok. Isto andar aqui um bocadinho para a frente. Tem. Vamos dizer que é aqui, Zés. É do outro lado, errei no lado.
Não interessa, Zés. Encontramos. Não interessa. Não é assim nada, Fábio. Tem que marcar o sítio certo. Estava à procura da estrada certa, olha. Era do outro lado. close enough. Ah, era esta parte aqui. Ok. Pelos vistos não, né? O Ricardo está ali literalmente aqui no Newport Squash Rackets Club, ou Rodney Parade. Do Newport County AFC. Olá, Darnito, como é que é, meu lindo? Pronto, agora vamos ter que esperar mais 10 minutos. Por isso vamos continuar a ver o vídeo que estávamos a ver. Isto é giro, Zé. Eu acho que jogarmos online... Se chegarmos online, isto não tem tipo coisa. Isto é GeoGuessr, Fábio. Não sei se sugeste GeoGuessr. GeoGuessr, tipo, tens de marcar o local, estás a ver? No mapa. I'll take both. I'll take both, Diesel. Olha o outro, pernas para o ar, patas para o ar. Here's a little trick to turn your woman on anytime you want. So all you gotta do is put your hand here and you gotta reach up and they all have this little cord that comes out and you just pull it out just like this. Now what you're gonna do is you're gonna take the cord and you're gonna plug it in like so and boom, voila. Works every time. Dead Space. It's crazy that I get viewers at all because this has just been such a zero effort stream. I'm just gonna cut this guy. And leave me to my lotions. Up the floor just cracked. I believe I might fall. La misión finaliza en 30 segundos. Tá na socos, mano. Hay que mover el cacharro. Yuhi, fíjate en eso. De puta madre. Ey, ha sido fácil. Me sexo. Lufa. Meu Deus. Parece também na pedaço. O quê? Também foste... Também costumas cheirar os peitos do Amen. Daquela maneira. E foges como o cão. Brian Barlow donated 99 cents through Super Chat. Brian? I'm mad. I'm so mad right now. That's tip.
you know her? No, she says she worked there. She don't work here? Piscamado. Look at the detail. Ao mesmo tempo, isso não vou, o gajo começou a rir. Chegou lá uma gaja que não trabalhava lá e roubou o gajo. I literally knocked the post and stuff. There's a round of four? Look at that, 4 out of 3. Oh! Oh! Vai disputar. Sim, mas não são os únicos estádios, oh, Ricardo, isso que eu estou a dizer. Ah tá, fuck. This gap right here, because of that, I'm able to tell that this car's been in an accident. I'm an untrained meteorologist reporting on the snow. I mean, it's in the streets. God damn! Ugh. What the fuck? What? Hallo, my name is Kenny. Kenny, je mag gewoon normaal praten, hè? Ah. Hallo, my name is Kenny. I'm looking for a girlfriend. Do you like Harry Potter? I love Harry Potter. Because if you want, I can show you where the magic happens. If you were a Pokemon, yeah, I'd choose you. All right, thank you. You want to be my girlfriend? No. Why not? Is that a lightsaber in your pocket? Or are you just excited to see me? What the fuck? Do you want to go to my Batmobile and blow off some steam? Ooh la la. You are the Obi-Wan for me. You know why? Why? Because you're delicious. You want to be my girlfriend? Well, maybe. You want to be my boyfriend? Yeah. I have a girlfriend now? Well, yeah. What the fuck? É, nem dizia lá o EK, pá, que falsos. And we must expect another blow to be struck. Almost immediately. The fuck am I watching, Zesh? Ele tá a trollar, não tá? Que grande troll! Tudo a fugir! Que grande troll! LOL. My wife is sleeping with somebody and I'm here to drink myself to death. Listen, I'm sorry. I can't serve you. I'm not gonna help you kill yourself. But what would you do in my situation? If somebody slept with my wife, I'd kill the guy. That's a great idea. Thank you. Wait. No. Listen, Matt, I was just kidding. Did you kill the guy? I just slept with your wife. Now you can serve me. Just people will see this and be like, hello, bro! That shark looks like me, Uncle Timmy! Pretty stupid, ain't it? Não teve piada. Burn. Support LGBT. Need a beer. Let's get a... Now. Fuck, we'll try it. Wait. You made the right choice, fool! The fuck? What the fuck?
Como assim? What kind of a plumber are you? A platypus plumber? Perry the platypus plumber? Perry the platypus! What to wear on your first day of school. So first, you're going to want a fun button-down, as well as an appropriate pair of shorts. A sophisticated blazer, in case you get cold. Personally, I like to belt my blazers to accentuate my waist. I popped on my favorite sneakers. Super cute. Moving on to hair. I decided to do a high ponytail to keep the hair out of my face. I added my mask. Don't forget your lunch. Your cute school bag. You can carry all of your things. Either sunglasses or your normal school bag. Yeah, I guess I'm telling my mom. Either sunglasses or your normal school glasses. And that's the look. Enjoy your first day of school. When you die, you don't know you're dead. It's only difficult for everyone else. It's the same when you're stupid. Oh, fuck! Oh, shit! Eu não vejo vídeos disto. A pessoa é tão estúpida a fazer esta merda, mano. It's just too much for people. Yeah. You can't handle it. Do you guys like get colds when it's freezing? Oh, yeah. Okay, so look, I'm gonna shoot my shot like I'm Devin Booker. Can I bag you? You cannot handle this. Wow, this snow is really coming down. Ai, que cenas boedas estranhas, gente. Olha lá, Guilherme. O gajo fica tipo a olhar, eu. Isto é suposto ter piada. But it's good for tobogganing. I don't know what tobogganing is. What's that? Can you go down a sled on down the hill in the snow? I'm actually from like Africa, so. You want to go tobogganing right now? You've never done that before. Yeah, sure. Where in Africa are you from? I'm from Zimbabwe, actually. When did you come to Canada? Like last year. Did you come with your family by yourself? No, by myself, so like, yeah. Oh, wow. I wish I did this sooner. Goodbye, Benji! Isto é awesome. Isto não é para rir. Isto é awesome. Love you, bro. Have a great night, everybody. See you tomorrow. Watch another video for more funny memes. Thanks for watching. Na boa, Rodri. Está engraçado. Já dá para jogar? Já dá para ir para o próximo? Não, não é, Márcio? Não vou agora a Fortnite. ora bem. Não reconheço o estádio. Pelo menos não... Não desta maneira. Maribor! É que é isto mesmo? Maribor. Caralho, eu sei. Maribor. Fuck! Onde é que é esta merda? Eu sei nem que é. Shit. Fuck. Slovénia. Slovénia. Slovénia! Onde é que está a Eslovénia? Que é a Eslováquia? Onde é que é a Eslovénia? Aqui. Maribor! Agora falta encontrar o estádio.
Onde é que está o estádio? Stadion Lufski, né? NK Maribor. Zau, 7 metros. É que é pronto, é porque eu meti, era no centro do coisa. E foi rápido, Zé. Vamos já para o next round, easy. Mariupol. OK, agora já me deixou. O que é o Mariupol? Este nunca ouvi. Grécia. Mariupol, Grécia. Pá, isto parece ser cena grega. Mas não dá para mexer? Não consigo mexer? Já vi tudo. Este aqui não dá para mexer. Mariupol. Mariupol. Pelo tipo de letra parece Grécia. Zé! Deixa-me tentar eu adivinhar, pá! É que vocês têm o Google, eu não estou a ir ao Google, tá? A Ucrânia, mano. Quer dizer, parece realmente isto aqui é mais russo do que coisa. É que este pessoal vai ao Google. É Grécia? Então é Grécia ou é? Estão-me a enganar. Estão a dizer Ucrânia? Pode ser. Tipo, eu não conheço muito bem o cirílico nem o coiso. Basta ir FM. Pronto, também basta FM. Então não estavam a enganar. É mesmo Grécia. Tu estava certo, é isso? Mariupol não parece ser nome de Ucrânia, mas... Eu vou para a Grécia. Agora não sei quem é que está a falar. Mas espera aí, o Mania diz que é a Grécia. O Ricardo está a dizer que é a Rússia. Oh, que Rússia? Ucrânia. Zé, não vou ver a SIC nem a CNN. Quer ver notícias, eu vou pesquisar à source. Não vejo televisão portuguesa, de uma merda. Mas achas mesmo que eu decoro os nomes, a maior parte dos nomes das cidades, não? Mariupol, dizem vocês. Que é aqui. Oh, tá bem, vou encontrar assim, vou. Aham. Uh-huh. Olhem. Um P ao contrário com... Sei lá como é que isso... Melito. Tá aqui, achei. Mas é suposto ser eu a tentar adivinhar. Senão não vou ver o chat. Eu digo, se vocês souberem, aguentem-se. Até eu pedir dicas. Se eu pedir dicas. Se não tem piada. Se vocês me disserem. E alguns de vocês vão ao Google, eu não sei como é que vocês são. Ora bem. Não dou a dizer todos, mas alguns. Eu sei lá onde é que é o Mariupol Stadium. Mariupol. Sei lá onde é que é o estádio, Zé. Eu não estou a dizer que abriste, estou a dizer que alguns abrem. Ora bem. Tem quanto tempo? Já não tenho tempo, por isso posso perder tempo. As notícias é só pão. É só desinformação e pseudo-entendidos das situações, por isso eu não vejo notícias. Nem em Portugal, nem no estrangeiro. Pff.
prefiro procura, prefiro ir à procura de vídeos que realmente mostrem as coisas que se passam. Ora bem, aqui. Será, pá, será aqui perto? Será que isto está tudo em caraças? Sei lá o que é que isto quer dizer. Museu. Musei, é museu. Torre. Medicina qualquer coisa. Distrito. Shopping mall. Espera aí. É não, é capa. Obrigado, bro. A CMTV é literalmente um monte de bosta. É aqui. Será aqui? Parece um estádio. Não. É? Pode ter sido pior. Estava ali. Como é que era? Parque Petrovskoho. Aí era aqui também. Nunca na vida... Ok, era no meio de um parque. Nunca na vida ia encontrar... Pensei que era ali. É, whatever. Nada mal. E agora temos que esperar mais 7 minutos. Por isso vamos ver outro vídeo. A televisão em Portugal é raro ter alguma coisa que eu gosto de ver. Não, eu quis... Pois bem, já sabia o sítio que é. Eu gosto de tentar tipo, descobrir por mim próprio, estás a ver? É mais giro. Ok, outro vídeo. Memes that made me kiss the president, que é isto? A GeoGuessr, sim. A cena é que... Para não ter este timer... Temos que meter pro. A cena está a dizer try. Try free for 7 days. Cancela. A cena é que não sei se eu meter isto. Vão ver. Depois posso cancelar. É 3€ por mês. E podes jogar o que tu quiseres, estás a ver? Não é que seja muito. Não é que seja muito, né? Mas. Grupo de planos. Tem grupo de planos? 15 membros. Ah, olha para 15 pessoas. Aqui até é giro. Mas pronto. Ou seja, podia meter isto e depois cancelar e eles não dão shards? Supostamente é isso. Vou fazer isso, que é para nós podermos estar a jogar à vontade. Ok. Se eu perder, também é só, se não coisa, também é só perco 3€. Boa, enganei-me. E agora qual é a minha password? Ah, total é 0. Daqui a 7 dias. Ok. Fuck, não é isso que eu queria fazer. Pronto, já está. Assim podemos jogar à vontade. Boa. European next round. Ok, se calhar tenho que dar aqui um F5. Ok, Steward, isto é Inglaterra. Ou no Reino Unido. Próximos, Petra. Pode não ser, se calhar não é. Brigata Giallorossa. Isto é Itália. Isto é Itália. Itália com estas cores.
Champions League. Isto é Itália. Brincata Giallo Rosa, para isto cheira-me Itália. Sim, mas não digas. Na boa, Rodrigo. Depois eu logo vejo se vejo ou não. Joga a série giro, Zé. Isto é giro. E mostram o quão burro nós somos. Talvez se vi algum símbolo. Gesto. Ninguém tem um símbolo da fucking Ausgang. Espera. Isto é Itália. Ausgang no italiano. Isto é Benfica B, também acho. Espera. Isto aqui está-me a dar vibes de Bruges. Bélgica? Bruges é azul ou é vermelho? Era o placar do estádio. Zero! Zero! Ok, aquilo parece ser o Clube Bruges. Aquilo é o Bruges, não é? Se calhar estou com... Se calhar estou certo. Será que é Clube Bruges? Bélgica? Seja desse spoiler! Bem, olha, vou dizer Bélgica. Eu vou dizer... Bruges é... Brussels? Não, ou é Bruges? Eu não sei se Bruges é uma cidade. Não, é Bruges, é uma cidade, está aqui. Também sou burro, ao caraças. Golf Club. Agora onde é que está o estádio? Não, não sei se é em Bruges, olha, se não for, YOLO. É supostamente ali. Olha, está aqui o símbolo, olha. Não tinha reparado que este gajo tem aqui o símbolo. Só agora é que eu vi, MN, vê lá. Zés, mas não digam... Até eu marcar. Como é que tem que ser burro, não são vocês? Ora bem, agora onde é que é o estádio é que é outra... Isto é que... Agora onde é que é o estádio é que é outra questão, né? Onde é que é o fucking estádio? Não faço a mínima ideia. Sport Alkud Kioden. Não deve ser aqui. Aqui. Circle. Isto aqui é o Circle Bruges. Clube Bruges. Não. É com caraças. Espera. Zés. Em Linz. É o estádio do Linz, porque eu não tinha dito, eu disse que o Bruges estava a jogar fora. Bem, parecia que o Bruges estava a jogar fora, mas eu não fazia a mínima ideia do que era. Isto era o estádio do Linz. Ah, ok. Ok. Ainda por cima está close. Estádio do Linz, ok. Nunca na vida ia lá chegar, mas nunca na vida. Chegámos ao do adversário, que já não foi mal. E agora, onde é que é esta bosta, Zé? Vamos ver ali. Cheira-me leste. Não? Não, se calhar não. Itália? Cagliari, Itália. Onde é que é Cagliari mesmo? É verdade. Estão a sair clubes que já arrebentaram o Sporting. Cagliari. Está aqui o Castiglione. Onde é que caras é o Cagliari, Zés? Onde é que é Cagliari? Não faço a mínima ideia.
Reco. Porra, bro. Mas eu fico numa ilha, pronto. Deixa-me encontrar eu, mano. E depois, se eu preciso pedir dicas, eu peço, bro. Sim, isto é o Google Maps, sim. Agora pronto, agora sei que... Mas até que fica numa ilha. Será aqui? Sei lá onde é que está a Cagliari. Se calhar. Potato, potato. Potato, potato. Bonifácio. Bonifácio, Benaccio. Bonifácio. Está aqui. Peco, deixa o gajo jogar, pá. Agora, onde é que está o estádio? Agora é só aqui, não? Aqui já não deve ser Cagliari, ou é? Não sei se isto aqui não deve contar como Cagliari, não faço a mínima ideia. McDonald's, sei lá, Domus, monte de não sei das quantas. Papapá, papapéu, papapéu. Não faço a mínima ideia onde é que está o estádio. Mas sabemos quem é Cagliari, por isso se calhar marcamos Cagliari e está a andar de moto. Eu acho que isto já não deve contar com Cagliari, não é? Digo eu. Não faço a mínima ideia. Aqui. Ver onde é que há verde? Velódromo. Não é aqui, pô, não. Estádio Calcio Quartuccio. Está aqui? Estádio Virgílio Porco de Silargios. Aí é um destes. Talvez. Qual é que é o do Cagliari? É o Porco Vigilio, é o Calcio Quartuccio. O que me diz tudo? Mas olha, como eu não sei qual é que é, vou meter no meio. Se calhar não é um nem outro. Não faço ideia. Tá, ok, estava aqui em baixo. Ahá, como é que era? Era o Stadio Sant'Elia, ok. Unipol Domus. É? Ah, podia ter sido pior. Não está mal. Não está mal. Play again. Zés, como é que eu procuro aqui cenas? Explorer Mode. Map Maker. Daily Challenge. Isto tem Daily Challenges. Zés, isto aqui. Ah, está aqui. Portugal. Não é um nem outro. Tem aqui bué de cenas. Portugal. Official Map para GeoGexer, bora. Vamos fazer Portugal, Zés. Vamos, eu vou errar completamente, Zés. Vou errar completamente. Lisboa. Agora onde? Sei que é outra questão. Onde é que é isto, mano? Eu já aqui tive, mano. Isto é mar... Está aqui a Marquês de Pombal, já. Onde é que é o Marquês de Pombal mesmo? Para aqui alguns. Eu sou boa da mal geografia, Zés. Está aqui.
Avenida da Liberdade, exatamente. É isso que eu estava a procurar, a Avenida da Liberdade. Agora, será aqui nesta zona? Isto é numa transversal. Isto é numa transversal. Ok. Então, ok, então é na primeira. Na primeira à direita. É aqui? É na primeira? Parecia que tinha andado mais. Não dá para ver o quê, Zé? Não sei, Rodrigo, não sei. Olá, Tomás. Não dá para ver as ruas na foto como assim, Zé? É na primeira logo? Pá, parece que sim. Será aqui mais ou menos? Do outro lado da rua. Ok, 15 metros. Nice, let's go, easy. Rua Manuel Jacinto Leite, da Ponte. Antiga Rua do Calhau. Oh, já vi tudo. Isto é onde? Oh, já vi tudo. Não faço a mínima onde é que estou. Este, se calhar, vou pedir dicas, mas não pesquisem no Google. Será mais... Tentar descobrir, peraí, mas vou tentar descobrir primeiro o sítio. Para ver bem. Achamos que isto é costeiro, não é? Mas... Dá para ir lá para baixo, logo. Não, não vou deixar chegar a ter coisa. Porto das Pescas. É GeoGuessr. É um jogo que tens que adivinhar as localizações. Espera, no lixo. No lixo às vezes. Jesus Christ. Ah, caraças. O lixo às vezes tem tipo. Está a dar o cu ou coisa. Isto até tem multiplayer, Zé, por ser giro. Maia? Isto é na Maia ou é o gajo que se chama Maia? É na Maia, Zé. Nem nada da Maia. Açores! Açores! É nos Açores, pá! É nos Açores, é nos Açores, é nos Açores. Onde é que estão os Açores?
agora onde é que é? Agora temos que descobrir. Já sabemos que é nos Açores. Tomás, eu não pedi ajuda, mesmo assim estavas enganado, má frente. Pelos vistos estavas enganado. Casa do Povo da Maia. E estava a dizer Maia, estava a brincar, não é, o Diana? Agora temos que encontrar a Maia nos Açores. Onde é que é a Maia nos Açores? Agora é outra, agora temos que ir às ilhas todas. Reco. Porra, tu és lixado, Reco. Eu não pedi dica nenhuma. E tu, olha, não é em São Miguel. Tu és lixado, mano. Está aqui, Flor da Maia. É aqui. Agora, onde ao certo? Não faço a mínima ideia. Vamos tentar descobrir. Return to Start. Rua do Calhau, Rua Manuel Jacinto da Ponte. Pô, mano, já sinto a ponte. Ponta do Castelo, não é ponte. Pá, deve ser para aqui, mano. Flor da Maia, ali está a dizer Maia. Ah, vamos escolher aqui nestas zonas, é para não estar agora a perder 50 anos a descobrir o sítio certo. Não deve ser aqui, mas está aqui Maia, vamos meter Maia. É na ilha errada, ok, pronto. Ah, está aqui Maia. Flor da Maia, Maia. Está aqui Praia do Calhau, olha. É só para não perder muito tempo. Mas foi close enough. 54 km. Era na ilha. Acertámos que era Açores. Ok. Não consigo ler isto. Isto é o quê? Pronto a vestir. Até no Porto? Será Porto? Não sei porque. Isto era a Porto. Mas posso estar errado. Obviamente posso estar errado. Moro nos arredores do Porto, prof. Mas sou dos arredores da. Sou da Amadora, dos arredores de Lisboa. Pode não ser. Aliás, pode ser muita coisa. Pode não ter nada a ver com o Porto, mas não sei para que deu-me vibes de Porto. Eu só sei dois indicativos, que é do Porto e de Lisboa. É o 2-2 e 2-1. Sabe onde é que é o 2-3? Algarve. Oi, peraí. Não dá para ler. Espera ali. Oi? Airshop. O Fórum Viseu ou Viseu? Este é Viseu? Acho que este é Viseu. Onde é que é Viseu mesmo? É para aqui alguns, não é? Onde é que é Viseu, Zé? Não sei de onde é que é Viseu. Eu sou muito mau em geografia, às vezes já.
Tens, onde é que caraças é Viseu, pá? Isto é uma pergunta retórica. Acho que é Viseu, está aqui a dizer, fora isto não é Viseu. Onde é que caraças é Viseu? Fica no mapa, agora eu sou muito mau em geografia. Isto é fixe para um gajo também aprender geografia, sabes, né? Viseu. Fica em Portugal, exatamente. Aparecer, provavelmente, eu sei que é algures, ou é que estou cego, Zé. Espera, Viseu tem que aparecer tipo assim. Eu sou muito a cego. Jesus Christ, minha nossa. Ah, está aqui, sabia que era cá para, mais para o norte. Ok. E agora saber onde em Viseu. As rotundas, parece uma avenida assim mais principal. Sei lá, eu, Zé. Sei lá onde é que eu estou. Estou aqui. Ok. Agora como é que vamos encontrar isto? Já vi tudo. Já vi tudo, Zé. Sei eu que é para aqui agora. Domino's Pizza Viseu. Nós vimos isso. Não. Pera. Belado. Santander? Banco Santander! Banco Santander! Onde é que está o Banco Santander? Pera. Banco. Leste Cidadão. Farmácia, Multibanco. Leste Cidadão, Universidade. Santander. Onde é que está o fucking Santander? Tem que estar para aqui, Zé. Essas coisas que costumam estar no. No mapa. Só por do banco agora. Vocês virem o banco, digam-me. Mano, isso parece tipo uma via assim mais tipo nestas zonas. E uma rotundazinha, né? Eu sei que mais nestas zonas, digo eu. Uma rotundazinha, até que outra rotundazinha. Pá, eu vou meter aqui um sítio qualquer. Já sabes que é Viseu. Ser aqui. Não deve ser aqui porque aqui eu não vi nenhum parque. Não faço a mínima ideia. Olha, Iola! Olha, 573 metros! Não estive longe. Não estive nada longe. Onde é que nós estamos? Estamos no meio do mundo. Estamos no final do mundo, Zé. Alentejo. Não faço a mínima ideia. Onde é que nós estamos, Zé? Isto é para o interior, não?
Nem dá para ir para ali. Nem dá para ir para ali. Ali há casas. É literalmente no cu de... No cu de Judas. Bom dia. Isto é literalmente no cu de Judas, mano. Mano, isto cheira-me que é para o interior do país. Não dá para perceber, espera. Espera. Construções AG. Oh, está bem. Isso ajuda-me. AG Construções ajuda-me bastante. Ter aqui uma casinha de férias com piscina era top, vocês, ou não? Olha, piscina. Parece que não sabes. Onde é que nós estamos, pá? Pá, nós... Isto é que é ver civilização aqui, Zé. É, ok, há civilização, né? Que há casas, mas... Um sítio com mercados e coisas do género, senão como é que o pessoal sobrevive aqui? Deixa ver este cão. Deixa ver. Cãozinho. O cão é claramente... Isto é cão do interior, sim. Isto é cão do interior. E onde é que nós estamos, é? Mano, estamos mesmo no meio do nada. Casa Netos Guerreiro. Eu não faço a mínima ideia de onde é que nós estamos. Calculo que seja para o interior. Mas o interior aonde? Estamos mesmo no meio do nada. À toa, vamos tentar descobrir. Vamos tentar mais um bocadinho a descobrir, né? Não vamos desistir já. Pode haver aqui alguma cena que indique o local. Pelo menos o local, para não ficar tipo a 300 km. Estou a ver se consigo chegar a algum sítio com lojas. Com indicações, com placas. Eu estar aqui a dizer, mas não dá para perceber. Estamos mesmo no meio do nada, acho. Estamos literalmente no meio do nada. Mano, deixa eu falar, tem que haver mercearias e merdas do género. Este pessoal come o quê? Com mar? Deve ficar que... Pá, isto...
cortes. Pff, que igual. Onde é que é cortes, mano? Alguém... é que... Sérgio, bora à procura. Onde é que é cortes? É, sim, mas não é só agricultura. Vês, está aqui uma tasca. E congelados. Chupa. Claro que há tascas. E claro que há mercearias, mano. Não é tanto, né? Não vais ter super... Se calhar não tens tipo um... Quer dizer, és capaz de ter continentes. Mas não é aqui. O pessoal deve ter que ir assim um bocado mais de... Deve ter que ir de carro, né? Mas aqui na vila, nas vilas, há tipo merceariazinhas e o caraças. Sabes onde é que é cortes? Olha, não faço... nunca ouvi falar. Cortes já no futebol. Olha, YOLO it. Eu vou dar um YOLO. Eu vou dar um YOLO. Eu vou dizer que é interior. Agora é interior o quê? Interior Castelo Branco? Vila Nova de Foz Coa? Mirandela? Onde é que é, Pedro? Não faço a mínima ideia nestas. Pode haver, é verdade, pode haver mais que um. Parque Natural. Isto não parece que seja um parque natural. Isto é Espanha, onde é que eu já estou a ir? É que a cena é que pode ser cá para baixo também, não é? Não tem de ser necessariamente no... Pois, mas isto é Portugal, por isso... Sérgio, vamos dar um YOLOzinho. Mirandela, Braga... Era no... Era, pois, eu podia ser em qualquer lugar. Era no Algarve. 487 km. Onde é que era? Era aqui. Onde é que é isto? Gregórios. Era em Gregórios. Perto de Silves. Nunca na vida ia acertar. É que tipo... Para quem não conhece, aquele tipo de localidades pode ser tipo do norte a sul do país. Era um bocado difícil. Para quem não conhecesse. Na cima não tinha indicações nenhumas. Zé, deixei o likezão, bora lá. Nem sei que horas são. Já são 8 horas. Quer fazer live logo à noite. Nem que seja um CSzinho. Mas ainda jogo mais um bocadinho. Hoje a comida é fácil de fazer. Agora, onde é que nós estamos? Aqui. Raimonda Figueiro. Uf, já vi tudo. Nunca ouvi falar nem de um nem de outro. metros. Figueiró. Onde é que caras a Figueiró, mano? Nunca nem ouvi. Mas há lunhas ou não? Isso não é assim tão fácil de fazer. Em termos de rapidez. Rua de Monte Super. Pode agora ver? Não vou dizer, Tomás. Digamos que moro dos arredores do Porto. Tá bom. Olá, André, como é que é? Tentar descobrir. Eu não faço ideia que é, não faço ideia que é Figueiró, mano. Estou a ver se encontro. Luís Silva, tá bem, Luís. Vamos ter com o Luís Silva. Não é, Diogo? Ah, eu conheço isto. Dois cinco será norte? 2-2 é Porto. 2-3 é Viseu. 2-1 é Lisboa. Lá em baixo. Hmm.
2.5, o que é que será 2.5? Olá, Lucas. Isso não é uma dica, pois não é capa, senão vou-te bater, né? Portos. Eu estou a achar para cá que isto é para o norte, mas... Conchantes. Passo Ferreira, capital do móvel. É só móveis? É só cenas de móveis. Também vou ver que isto é Passo Ferreira. HC Portos, não sei o que é isto. Olha, Tomás, tiveste o mesmo pensamento que eu, não? Ah, sabes mais ou menos. Sabes que é perto do Porto? Por isso podia estar a dizer que era perto de mim. E perto de mim não é, porque eu não conheço isto, né? Quer dizer, Passos é relativamente perto do Porto, né? Mano, isto é só móveis, mano. Eu vou dizer Passos de Ferreira. Mas, não digas que isso é Passos de Ferreira, mano, se foste ver, isso é spoilers. Eu, por acaso, eu vou dizer Passos de Ferreira. Mas eu quero descobrir para mim próprio, bro. Mas provavelmente até pode não ser Passos de Ferreira, né? Não quero que digas, Tomás, não quero que digas, mano. Eu, se precisar, eu peço dicas, ok, Zé? Isto é giro, eu descobri para mim... Olha, está aqui Figueirão. Pronto, achei. Figueiró. E era o... como é que era? Uma rotunda. E agora temos que ver aqui a rotunda. Friamundo, Passos de Ferreira. LOL, era só dar a volta à rotunda, estava aqui, Zé. De Fria... Oh, Zé, era só dar a volta à rotunda. Ai, que grande burro. Figueira está aqui, Friamundo. Será para aqui? Algures. Zé, era só dar a volta à fucking rotunda. Ai meu Deus. Que grande nabo. Procurar aqui uma rotundazinha. Era aqui a Raimonda. Agora é para aqui algures, né? Onde ao certo. Tem 3, 1, 2, 3, 4. Este tem 4. Esta rotunda não é porque tem 3. Tem que ser uma rotunda com 4. 2, 3, 4, será aqui? Mas aqui. Aqui não tem coisas, ou tem? Não tem estas coisas todas, não. Não pode ser esta rotunda. Mundo para um lado, tem que ficar entre Figueiró e será aqui para o meio? Ok, não me parece ser aqui também. O Google Maps, mano, isto usa o Google Maps, mas isto é um jogo que usa o Google Maps, basicamente. Zé, eu... Só, pá, para fazermos outro... Eu vou dizer que é aqui, mas não é nesta, quase certeza. Perto. 1,5 km. Era a rotunda aqui em cima, olha. Não está mal.
Zés, descobrimos. Mas é que a cena é que era só dar a volta à rotunda, estava lá literalmente a dizer Passos de Ferreira. Enquanto eu podia ter literalmente dado... Mas pronto, eu cheguei a Passos de Ferreira porque literalmente vi muitas cenas de móveis. Eu, isto é a capital do móvel, só pode. Não vejo um cu, não percebo nada. Agora sou um turista. Erramos foi nesta. Se não fosse esta aqui, Zés... Mas esta era bué da lixada, mano. E já nesta aqui também erramos por bué, porque foi a ilha errada e é uma ilha, né? Apesar de ser Açores, é uma ilha. Aqui é que nós erramos mesmo por bué mesmo. Está giro. Está giro. Agora vamos para outras procurar os mais populares. Ah, tu jogas GeoGuessr, já vi tudo. Ongoing games, my maps, liked... Vamos aqui ver, populares. Vamos outra vez ver os populares. Deve haver mais de futebol, vocês curtem. European Stadiums. Mas este, será que nós fizermos este dá outros? Estádios europeus? Vamos ver se dá estádios europeus diferentes. Se isto vai mudando. Vai mudando, sim, senhora. Ok. Que esta merda, Zé? Nunca nem vi. E que isto ainda dá para mexer. Eu não faço ideia o que é isto. Isto é realmente único, mas eu não me lembro de ver isto. Assim não dá para perceber nada. Ai, que estádio é este, és? Ai, não faço a mínima ideia. Não faço a mínima. Zés, aproveita e deixa o like, pá. Falta um posto 69. Então, grandes fakes. Não faço a mínima, Zé. Mas será que não estou... Não... Tá bué da blurry, mano. Não dá para perceber nada. É o Fluminense na Europa. Alô, bem. Vou dizer que é na Croácia, Zé. Bielorrússia. Dinamo Stadium na Bielorrússia. Só a rei por 1200 km. Coisa pouca. Ok. Estrela da Amadora. CaixaBank. Já vi tudo. Isto é onde? Lamásia? Isto é Lamásia em Barcelona? Da equipa B do Barça? É Lamásia que se chama, não é? Ah, eu sou cego. Desculpa aí, Diogo, então. Desculpa aí, senhor, que não é cego. Ok, então, sei lá onde é que é o estádio do Lamásia e do Barça. Onde é que será que isso está? Não faço a mínima ideia onde é que isso será. Mirassol.
Não deve ser isto. É isto? Pá, não deve ser aqui, mas eu não sei se o Lamazi é mesmo o nome do estádio ou se tem outro nome. Na zona desportiva. Provavelmente não é aquele. Muito provavelmente não é, não. Não sei se o nome não é mesmo o Lamazia. Ah, não, Beatriz, não reagi. Estamos aqui a jogar isto. Não faço a mínima ideia onde é que... Onde é que será o Lamazis, acho? Ah, vou meter aqui, olha, vou meter aqui no meio, pronto. Ou então, pá, meta ali, pronto, onde estava. Por acaso ser aquele que eu devido que seja, já o perdi. Mas não vai ser... Ok, era mais para o centro, onde é que está? Museu... Ah. Ah, é mesmo ao lado do campo? Não, não fazia a mínima ideia. Ok. Agora já sei, né? Agora já sei. O estádio secundário é mesmo ao lado do campo? Não, era só para o campo, não. Eu nunca na vida ia adivinhar aqui. Pensava que era um bocado mais afastado, mas pronto. Whatever. Close enough. Close enough. Lufthansa Steward. Como optar? Ah, vi tudo. Dá para mexer? Ih, não dá para mexer. Ai, o que é isto, Zé? A mudança. Passi. Ai, eu não faço a mínima ideia, mano. Ai, o que é isto? Que parece um peniche. Na boa, bro, até já. E não entendo nada, Zé. Isto é onde, pá? Olá, é cá para o meu jogo, quebrou bom jantar. Se for jantar. É na Holanda? Estava a pensar para esses lados, mas... Pode não ser. Eu não me importo que vocês digam dicas aí nos... Dicas não. Eu não me importo que vocês digam cenas no chat. Se não souberem. Se souberem. Digam, já sei onde é que é. Mas não digam qual é que é o sítio. É verdade, Rodrigo, é verdade. Será? Será a Holanda? Pode ser a Holanda. Pode ser Bélgica também. Pode ser Luxemburgo. Daniel, nem vi. Onde é que está escrito Daniel? Está onde? Eu não... Está escrito Daniel onde? Eu nem vejo onde é que está escrito Daniel. Estás com um bom olho, eu estou com um mau olho. Como optan? Isto é que me está a dar aqui uma confusão. Como optan? O que é que quer dizer como optan? Diogo Pereira, eu estou a tomar atenção a isso. Foi assim que eu há bocado encontrei o outro. A minha cena é que eu não estou a ver o ponto NL como ele está a dizer. Eu é que estou cego. Ah, está aqui em cima. Está em cima, Zé. É Netherlands, é assim, senhor. Agora, agora qual é o estádio? Isso é outros 500.
Eu é que estou cego, Zés. Também estou cansado. Eu é que estou cego completamente. Um gajo às vezes tipo, tenta ver tudo ao mesmo tempo e não repara nas cenas mais óbvias. Que estava ali um fucking ponto NL a grande. Tipo, nem reparei nisto. Só reparei tipo central coisa. Agora, estádio, sei lá qual é o estádio. Perdão. Mas só se houver uma zona que se chama como Optan na Holanda, nunca ouvi falar. Groningen. Depois do Groningen acho que são azuis, não são. Vermelho, amarelo, vermelho. H. Tem aqui um H. É que me... Ado Den Haag? Vamos dizer Den Haag? Por causa do H? Vamos meter aqui, Zés. Não, completamente errado. Onde é que era? Onde é que ela ia chegar? Onde é que é isto? Deventer. Goed Eagles. The Adels Shorts. Antvelingskortensnensen. Aldensons der Mingsdensen. Kindercentrum. Nunca ela ia chegar. Mas olha! 130 km, podia ser pior. Yeah, o Groningen é verdade, ok. Jesus Christ, nunca na vida íamos lá chegar. Zorgsvizazikarrar. Quenen Adistingevel Technik. Isto é. Netherlands outra vez. Dijong. Este aqui era, Netherlands ficava lá. Van Arkel. Sei lá que estádio. Isto é um estádiozinho outra vez. Amersfoort. Roterdão! Roterdão! We got it! Roterdão! Agora onde é que está a ajudar? Isso é outra. Ah, quase! Menos de um quilómetro. Está nice, conseguimos. Hã? Fempilsnes. Olha, este já fomos, não dá para ver nada. Aí, este já fomos, Zé. Estamos virados literalmente. Oh, Zé, diz. Eu nem consigo ver o que está aqui. FC. Poliasi. FC Poliás. Se estou só malicão, minha nossa. Estou mesmo a ficar o demónio. Nem consigo. Poli, ah, poli. Ah, pegue, pantia ela. Não faço a mínima ideia. Ui, ui. Não faço a mínima ideia. FC Polisnza. Pauli. João Santos, tu sabes onde é que é, bro? Se souberes, não digas. Quando vocês sabem, digam. Eu sei. E depois, quando eu pedir, vocês dizem. Dicas ou dizem onde é que é. Diz bem. Sei lá, bro. Este é o estádio do poliéster mesmo. Poliasi. FC. Isto é um FC, mano. Isto é um FC, parece que tem uma merda qualquer.
Ou é tudo junto? Se calhar nem é FC, mano. Achas que ele acertou algum? Ele é um burro. E essa é do Polo e do País de Galos. True, true, true. Faço a mínima ideia. Só por causa disso, o João Santos disse Polónia. Vamos dizer que é em Pozna. Agora está mal, deve ser pior. Na Roménia, mano. Nunca, na Roménia. Em Iasi. No Estádio Nul Emil Alexandrescu. Nunca na vida íamos chegar lá. Nunca na vida íamos chegar lá. Bem, olha, este aqui esteve lá. Tá bom, tá bom, tá bom. Estes dois. Que... Olha, fizemos aqui um X. É o tesouro está aqui. O tesouro, Zé, já sabem, vamos apanhar. O tesouro está aqui. É aqui que vamos ficar ricos. Fácil. Fácil, fácil. Vamos ficar ricos aqui. Querem que eu faça outra vez estádios europeus ou que vá para, outro, para outra cena? É lá, estão-me a invadir. Caraças, gandagoncas, meu. Como é que é? Tudo bem, manos? Sejam aí bem-vindos. Estamos aqui a desfilar um bocadinho. A ver estádios. Neste momento era estádios, mas podemos ver outras coisas. Agora podemos ver localizações. Faço mais uma? Está bem, faço mais uma. Como é que vocês estão, Zé? O que é que o Gonca estava a jogar? Agora quer saber, agora estou curioso. Andas malucos, pá. Querem que eu faça de futebol? Ou este aqui é do burro, já fizemos. Anda goncas, pá, como é? O que é que tu estás a jogar, bro? O YouTube ainda não tem raids, né? Stumble Guy, não. Stumble Guy não está no GeoGuessr. Como assim? Ah, ok, pronto. Estou a brincar, Zé. Stumble Guys. Eu, por acaso, agora estava a gozar, mas eu instalei. Olha aqui, vou-vos mostrar. Onde é que eu tenho essa merda? Stumblings. Isto, olha aqui, não sei se está para ver. Vou tentar mostrar. Fuck. Não dá para ver bem. Whatever. Instalei essa porcaria no telemóvel. Eu não sabia que havia no telemóvel. Então, instalei, joguei, fiz um joguinho. Até está giro. Até está giro o Stumble Guys. Mas. Não sei. É melhor que o Fall Guys ou nem por isso? Querem futebol? Que assim, vocês vão dar merda. Já detetive, não sei o que é esta merda. Mano, tem de países? Sim, tens de países, tens de cidades, tens de. Também deves ter monumentos. Porque acho que nem tenho o Fall Guys instalado. E o Stumble Guys experimentei, fiz um jogo e aquilo é boa da atrofiante. Yeah, para jogar com o pessoal do chat deve ser giro. Ah, e aqui o GeoGuessr, Zés, isto aqui tem multiplayer também. Isto hoje é uma cena mais chill, estamos aqui a fazer uns, tivemos a fazer uns reacts, estamos aqui a jogar isto no chill. Para não ser sempre RP, CS... e ser no género. Um gajo vem aqui chillar um bocadinho. Logo à noite, sou capaz de fazer uma streamzinha, sou capaz de dar uns tirozinhos no CS. Estou a seguir do jantar, lá para as 9h30, 10 horas. Faço tipo 2 horinhas de live. Temos aqui a Europa, já fizemos Portugal. Também. Vai lá, bom jantar, Rodrigo. Guessable World. Bird's Eye View, Alemanha, Unesco, Complete World, Sítios Abandonados, Polónia, 21 Major Cities. Vai lá, Goncas, obrigado aí pelo Raid Zez. E passa também no canal do Goncas, deem lá aquele sub. Que ele é um motherfucker espetacular. Veio dar aquele apoio. Muito obrigado, bro. Itália. Capitais Europeias. Ora, vamos fazer que a Premier League Football Grounds. Olha, isto aqui é de futebol só da Premier League. Podemos abrir aqui. Capitais Europeias. Isto fica? Fica. Capitais Europeias. Football Stadiums Arde Full World. Arde do mundo. Podemos. Okay. Mas não vamos perder muito tempo, que é para depois ir jantar. Fazemos aqui. E está aqui o European.
Capitais do mundo. Pronto. Ou seja, vamos começar com a capitais do mundo. Bora. Belgrano. É onde mesmo? Que é Belgrano? Espera, eu não quero dizer uma burrice. Eu acho que naquele é Belgrano, mas é Leiria, também acho. Soares! Ar acondicionado. Santarém também, acho que é em Santarém. Argentina. Argentina. Qual é a capital da Argentina? Não é? É aqui? Oh! 300 metros! Não está mal! Não está mal! Está mal, não está. Ásia? Índia? City of Manila. Onde é que é Manila? Capitã. Chega para Lisboa, né? Não, Zé, hoje não há RP. Os gajos do grande não responderam, então eu não, hoje não vou. Mano, isto era a Índia. Ou para aqueles lados. Até pelas motas todas, bué da população. Isto é Índia, não é? Isto tem que ser Índia. Onde é que é Índia mesmo? Mumbai? Mumbai, qual é a capital da Índia? Mumbai? Olha, se não for, fica a saber qual é que é. Não é. Ai, era as... What? Nada da avesa. Onde é que é? Nas Filipinas. Parecia a Índia, Zé. Olha. Manila. Nas Filipinas. Parecido. Quase igual. Oh, João Santos, já andas a ir ao Google. Já vi tudo. Já te disse para não dizeres, mano. Já te disse para não dizeres. Quem souber, diga. Já sei qual onde é que é. Mas, porra, faz lembrar a bué a Índia, não sei porquê. Mas como eu disse, eu não vou estar a perder muito tempo, que é para nós fazermos isto assim meio rápido, que eu tenho que ir jantar. Por isso é que eu também não perdi tempo à procura de bandeiras e não sei o quê. Ok, Lisboa. Não, o que é isto? Pera, só são 5 mil quilómetros. Laboratório de sensores 10 de novena. Laboratório de sensores 10 de novena. Tirana. Fruta, Portugal, Lisboa. Caxari. Perime. Vale dizer fruta, realmente. Espanhol, será? Não, isto não é espanhol, esquece. Clitoris lumtorins.
Não faço a mínima onde é que nós estamos. Vila... Mano, eu não percebo. Às vezes parece que é espanhol, depois... Não sei. É uma May Center? É onde é que nós estamos, é? O Roebuck. É na Europa. Isto já sabemos que é na Europa. Já sabemos que é na Europa. Se vocês souberem onde é que é, não digam. Se vocês querem mandar um palpite, podem dar. Porque é só uma adivinha, se estão a tentar adivinhar. Mas agora, se vocês acharem mesmo que têm, vocês acharem mesmo que já sabem, não digam. Estas letras... Albânia. Albânia! É na Albânia, sabes? Agora, qual é que é Tirana? Tirana! Nós vimos qualquer coisa de Tirana. Let's go! Cosmo Hotel. Reggaeton. Reggae Mansion. Hotel. Kachuns Bar. Pemborong, Barangan, Runcite, Kuala Lumpur. Onde é que está? Malásia, Kuala Lumpur. Zau! Zau! Easy! Ok, já me lixaram. Onde é que eu estou? Chama capital. Mejur de moderação de la circulação. Falam francês. Lyon, Rue de Lyon, tem. É Paris? Isto é Paris? Ou é um. Isto é Paris? Ou é uma. Ou é para enganar? Isto ou é Paris ou é para enganar, estás a ver? Tal como em Portugal há a Rua de Luanda e não sei o quê, estão a ver? Pode ser Bélgica, exatamente. Vou ver as camisolas de futebol. Está com uma fucking camisola das Juventus, o puto. Já estamos a ver capitais do mundo, sim. Mano, isto não parece Paris, mano. Isto não é tão urbano. Isto cheira-me a Bélgica. E cheiram tanto a Bélgica, Zés. No Canadá. Eu não sei se no Canadá as cenas estão em inglês ou se em francês. Porque o Canadá tem muito francês, né? Eles também falam francês.
km por hora. Inglaterra, Europa. Quer dizer, no Canadá eles usam quilómetros ou miles, não sei. Eu estou inclinado para a Bélgica, sim. Vamos meter a Bélgica. No. Fuck. Como assim? Não é que era Canadá, Zés? Não é que era Canadá mesmo? Era mesmo Canadá. Então no Canadá usam quilómetros por hora. Acho que depois estamos enganados. Zés, era a minha segunda cena ao Canadá. Só que eu não pensava que eles lá usavam miles por hora e pelos vistos usam quilómetros por hora. Afinal era mesmo Canadá. Pá, acertámos 3. 3 em 5 não está mal. Está fixe. Vamos para as capitais europeias agora. 43. Ok, ficamos em live até às 21. Às 22 faço uma streamzinha de 2 horas até à meia-noite a jogar um CS5. Bocados, português. É Portugal. Indiano. Italiano. Restaurante. Isto não é Lisboa, Zé. Isto é Lisboa? Estávamos a gozar. Isto é. Está bem? Então está bem? Paris vai... Paris, isto é Paris, mano. Honesto aqui, só. Ai, como assim? Oh, Zau, nunca duvidei. Oh... Eia, speedrun, Mongo, olha o MN, está aqui o MN. IE? O que é o IE? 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 O que é o IE? IE? Isto é... Em Grã-Bretanha? Irlanda? E é Irlanda? Pode ser. Ireland? Será Ireland? Estou a ver cenas em inglês, estão a ver? Conduzem à esquerda. Isto é Irlanda. Agora, Dublin? Ou Belfast? Agora a cena é Irlanda ou Irlanda, República de Irlanda ou Irlanda do Norte? Vamos à procura, Zé, da bandeira. Uma bandeirinha. Dublin! Ah, tá aqui! Let's go, Dublin! Muito fácil. Ai, táxi. Aplitschakata. Bom dia. Já vi tudo. E... Polónia? Well, Polska, Polónia, Varsóvia. Vamos arriscar. Bem, let's go. Nunca duvidei. Portugal, Lisboa, outra vez.
Holanda? Não. Para aqueles lados. É para aqueles lados, é agora. Man. DK, DK? Dinamarca? Copenhaga? Pá, mais um, let's go! Zés, acertámos todos, podemos dizer que acertámos todos, porque também não andámos ali a tentar acertar ali ao mínimo, né? Hã? Hã? Bapaéria de marisco? Agora, Premier League ou futebol... Ah, não. Caga nos futebol stadiums. Eu estou a curtir fazer... Beleza da Europa. Estou a curtir fazer os outros. Vamos fazer este é o último. Beleza da Europa. Isto é que é a beleza da Europa. Ok. Onde é que nós estamos? Não faço a mínima ideia. Até logo, Ricardo. Não faço a mínima ideia. Tem que sair destas zonas. Ok, isto é muito difícil para agora. Vamos sair daqui. Quero uma cena mais simples. Sítios famosos, pode ser. Olha, isto fizemos há bocado. Washington. Era onde? Onde é que eras, Zé? Era aqui. Tinha metido onde? Eu não sei se tinha metido aqui. Ou se tinha metido no outro lado. Metros. Ok, era aqui. Yeah. Ah, falhei por 62 metros. Era mais acima. Ok. E agora isto? Supostamente é um sítio famoso, né? Isto é um sítio muito bonito, mas não, nunca vi isto. Ah, era na Finlândia? Ok, ok. Nunca lá ia chegar. Östergård. Olha, este também é na Finlândia, quer ver? Olá, Gonçalo. Ou na Suécia? DK. Dinamarca. Dinamarca outra vez. Isto é na Dinamarca. Agora, isto é um monumento na Dinamarca. Tipo um castelo na Dinamarca. Agora aonde? Agora um castelo onde? Pois, agora o castelo aonde? Só que é na Dinamarca. Museu. Não. Museu não. Isto não é um museu. Ordo. Pode ser aqui, né?
Whatever. 30 km, podia ser pior. Castelo é este. Também acho para o Ossos dos Bacais. Onde é que nós estamos aí? Vamos dar a reset e vamos para o outro lado. Preciso descobrir onde é que isto é. Não conheço isto, pelo menos. Ou não estou a reconhecer. Assim de bem. Deixa eu ver se eu descubro o sítio. É que é na França e já nós sabemos. Agora estava a tentar descobrir o sítio ao certo. Será em Paris mesmo? Que em França, pode ser na Bélgica, que eles também falam francês, né? Mas eu não sei se eles meteram uma bandeira ali francesa. O nome da cidade está escrito, eu não vi. Onde é que está o nome da cidade? É Carcassonne? Isto é o nome da cidade? Carcassonne? Pode ser, mas... Eu pensei nisso, mas eu nunca ouvi falar nisso. Whatever, hoje vou meter aqui à toa, porque também que tem que ir jantar. Era onde? Está aqui, Carcassonne, ok. Era perto de Toulouse. Ok, Carcassonne, ok. Isto não é... Eu acho que estive aqui quando era puto, mano. Não estou a gozar. Eu acho que quando tinha para aí uns 5 anos, estive aqui. Segóvia, exatamente, Segóvia. Eu bati muitas Segóvias em Segóvia. Eu já estive em Segóvia. Onde é que é Segóvia? Não sei se é que é para cima, sei lá, para baixo. Eu estive aqui, eu lembro disto. Tinha para aí uns 5, 6 anos, sei lá. Onde é que fica? Eu não faço ideia onde é que fica, que já não lembro. Aguda das Águas Livres, não é? Ali na Amadora também. Segóvia. Eu acho que é... Pá, não sei. Não, aqui não pode ser. Tem que ser para aqui, não é?
Onde é que é Segóvias, acho? Pamplona, Zaragoza. Está perto de uma, mais aqui para o centro, eu estou à procura, não é? Pensava que era para aqui, para esta zona, mas pelo visto posso estar enganado, mas pelo visto estou enganado. Aí não me lembro onde é que é a Segóvia. Whatever, não está a perder tempo. Era mais perto de Madrid. Eu bem tinha dito que podia ser aqui mais perto de Madrid, onde é que era? Era aqui, ok. Que há, depois fomos para Madrid, acho eu. Eu não tenho a certeza, mas acho que depois fomos para Madrid. Ok, ok. Segóvia aqui perto de Madrid, ok. Estive aqui quando era puto, já. Ah, ok. Eu marquei na ponte, mas... Whatever. Depois tinha que... Whatever. 16 metros! Yay! Epá, está mais ou menos! Epá, aqui, nestes dois acertámos no país. Nos outros acertámos mesmo na zona. Por isso está fixe. Não está mal, não está mal, não está mal. E agora, vamos fazer só um destes. Só um. Não vou fazer os 5. Porque isto aqui vai ser impossível, né? Telenor. Telenor Futebol Clube. Gangsmi, Meren, Etivan League, Kurs, OG, Confen, Randstad, Zern. Oplev, Bendit, FKTN. Norsk, Noruega. Zé. Oh, Oslo, sure. Ah! Fiquei a 7 km, mano. Eu sou um gênio. Eu sou um fucking gênio. Sporting! Estás a Sporting, sério? Sporting, Sporting, caraças! Sim, vamos descobrir este, não vamos? Este vamos descobrir. Eu curto quando disse Sporting B, logo a seguir saiu um estádio a dizer Sporting. Isto aqui já aqui diz West, Southwest. Mano, não sei porquê, isto está-me a dar vibes de South America, por isso aí paguei. Estados Unidos, parecido. Kansas City, ok. Ok, ok. Parecido. Children's Sporting Kansas City. Por acaso passou-me da cabeça a América, mas depois marquei o sítio à toa. Por acaso passou-me a América pela cabeça. Holanda, só porque é tudo laranja. Não, afinal não é, porque está em inglês.
A ver se percebia, mas... Joanesburgo, sure. Oh! 24 km, não está mal. Não está mal. Turquia. Başakşehir, Istambul. Agora procurar aqui. O barco está a sair. Sei lá onde é que está o barco que está a dizer já aí, lá o caraças. Whatever. Oh! 3 km! Não errei por muito. Último. Duisburg, Bélgica. Pelo nome. Não conheço o clube, mas... Cheira à Bélgica. Epá, vocês dizem logo. Tem que meter delay no GeoGuessr. Porque aqui tu ganhas mais pontos quanto mais perto estiveres, Bia. Agora vocês já serão aqui na Alemanha, né? Tipo, já perdeu a piada de estar aqui perdido. Que é de Duisburgo. Aposto que é perto da fronteira. Mas não disse? Perto da fronteira. Obviamente, de Duisburgo, claro que é perto da fronteira da Holanda e da Bélgica. Ah, por isso é que tem um nome assim meio abelgicado. Tá bom. Centro da Alemanha, não era no centro da Alemanha. Ah, sou um master tourist. Este aqui errei completamente, mas os outros três, vá. E mesmo assim neste aqui não estava muito longe, olha. Está aqui, eu ia meter. Ia meter aqui. Tá, não era muito longe. Meia belgicada, é verdade o nome? Então não é? Não é meia belgicada? É uma coisa, se calhar fores aqui. Né? Se calhar tens aqui coisas. Bem. É parecido. Não, não. Bem, Zés, vou fazer jantar, vou jantar. Logo à noite fazemos uma streamzinha, porque logo à noite. Dá até bocado, já são 9 horas. A minha comida também demora 10 minutos a fazer, por isso é rápido. É 5, 10 minutos. Pá, vamos dar uns tirinhos, tipo das 10 à meia-noite. Fazemos 2 guinhos, 2 ou 3 guitos. Por isso, vemos daqui a 40 minutos, 1 hora mais ou menos, para irmos ao CSzinho, ok, Zés? Vamos fazer o jantarzinho. Uma beijoca, Zés. Até já, obrigado pela companhia. E não se esqueçam depois, se não vierem logo à noite, amanhã é o meu dia de pausa. Amanhã não há stream, ok? Por isso é melhor virem aqui. Depois terça-feira, pronto, voltamos ao normal. E depois amanhã também devo fazer o meu schedule para a semana. Depois logo se vê. Vá. Tchau, tchau. Até já.